direito e, ao mesmo tempo, um privilégio. A possibilidade de estudar numa universidade pública sem passar pelo vestibular está prevista em lei. Mas esse tipo de transferência garantida ao servidor público sempre gerou polêmica. Não é à toa que muitos casos só são resolvidos na justiça. Alexandre havia acabado de passar no vestibular para o curso de Direito da Universidade Federal do Rio de Janeiro quando soube que a mãe, que é servidora pública, seria transferida para Brasília. Ele e a irmã não tiveram escolha. Em pouco tempo, estavam todos morando na capital do país. Eu e minha irmã, nós, né, somos dependentes economicamente dela, a gente acabou vindo, né? Junto com a mudança, mais um desafio, a transferência de faculdade. Alexandre e a irmã, que já estava no segundo ano também de Direito, mas em outra instituição pública do Rio, travaram uma batalha até serem aceitos na Universidade de Brasília. Foi na universidade, aí fez acho que o pedido, né, administrativo lá, junto à perante a universidade, aí foi negado, né, como assim, eles negam, né, a priori, e aí acabou que a gente teve que entrar na justiça, né. O caso foi analisado pelo TRF da Primeira Região. É que a UNB recorreu da sentença que a obrigou a aceitar a matrícula de Alexandre. A alegação da universidade era que a transferência da mãe do estudante não teria sido por interesse da administração pública, mas sim para assumir um cargo comissionado. Nós não aceitamos de instituições particulares, né, e outras instituições, mas não aceitamos de pública para pública. Em Brasília, a procuradora da Fazenda Nacional passou a trabalhar na Procuradoria-Geral. Os desembargadores que analisaram o recurso entenderam que se tratava de uma exceção, já que, nesse caso, a função comissionada tem atribuições idênticas às já exercidas, o que reforçaria o caráter obrigatório do deslocamento. Este tipo de transferência está previsto na legislação e vale para todas as instituições do país. A Lei 8.112, de 1990, garantiu ao servidor público civil da União, deslocado no interesse da administração, a matrícula em qualquer época do ano e independentemente da existência de vaga em instituição congênere, ou seja, de pública para pública e de particular para particular. O benefício é estendido ao cônjuge ou companheiro, filhos ou enteados dependentes e ainda a menores que estejam sob guarda do servidor. Esta advogada explica que desde 1997 a lei permite algumas exceções. Essa regra ela não foi estendida aos militares. Imagina que esse servidor público ele estude numa universidade particular. Imagina que no seu novo domicílio não exista uma universidade particular. Nesse caso, existe entendimento de alguns tribunais que pode sim ser deferido o pedido de matrícula numa universidade pública. É outra exceção. Possibilidades que geraram desconfiança nas universidades, especialmente aqui na UNB. Como Brasília concentra o comando militar do país, o número de pedidos de transferência de oficiais é enorme. Para ter uma ideia, em 2004, ano em que a Advocacia Geral da União emitiu o primeiro parecer favorável a esse tipo de transferência, cerca de 300 processos de matrícula obrigatória foram abertos, 90% deles de militares ou dependentes. Pelo menos 60 pedidos vieram de instituições privadas, todos para a Faculdade de Direito. Hoje a situação ainda é complicada. Quase 20% dos alunos desse curso chegaram aqui por transferência obrigatória. Mas as instituições tiveram de aprender a lidar com a situação, assim como os alunos que vêm de fora e precisam driblar o desconforto de ser aceito à força. No começo, né, sempre rola, né, pelo fato de você não conhecer as pessoas e tal, o pessoal acaba sendo meio fechado, rola esse preconceito, né? Mas para quem está há apenas um semestre de se formar, isso já não importa mais. Concorrência desleal e crime contra o meio ambiente. No próximo bloco, a gente mostra as consequências da pesca de arrasto.